outro boi! Jimmy, listen up. There's not much time. I figured out what the idols are. All three are actually links to the real world. They seem to be in places where I've saved the world before in my book. Make your way up to the volcano. There's a path through the jungle that'll take you there. Unfortunately, it stops right in a cannibal village. Keep an eye out. They look kind of hungry and might want a snack. Olá, amiguinhos! Continuamos aqui a nossa aventura em Jimmy Neutron Jet Fusion. Ok. Tentar salvar o Jet Fusion, não é? To swing on a rope, just jump onto it to grab hold. Ok. While swinging, move the control stick in the direction you want to go. Amiguinhos, link está na descrição. Subscreve, ativa, sinal para button. Não perder nada. Há qualquer coisa lá atrás. Ali é qualquer coisa. Ok, era vida. Ainda bem que voltei. Ainda bem que voltei. Bora. Porque isto até perde da vidas aqui. Este jogo não é tão fácil como parece, mano. Este jogo não é tão fácil como parece. O que é que anda aí já? Uau, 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 ok. Ninjas. Fuck, este cara me acertou. Estão a ver, isto não é tão fácil como parece. O cara acertou-me logo, meu. Olha, há por aqui outro caminho. Tell you have to watch out for the Venus flytraps. They're grown to monstrous size, and you have to be careful because they. When you use your pulse light ray on them. Isto é para empurrar para ali. Toma, já está. Agora já podemos passar. Não dá para passar aqui, meu. Podia passar aqui no meio das árvores e não me dá. Bora, Jimmy Neutron. Toma. Caraca, os gajos disparam umas cenas. Que eu vim aqui fazer vale a pena ou não, mas isto é o quê? É um planeta daqueles que temos de apanhar para desbloquear merditas. Ok. Caixa. Checkpoint. Toma! Planta carnívora maligna. Ai, Jesus, tenho de disparar ali de baixo. A sério. Sério. Ok, agora aqui há várias cenas. Oh! Oh! Faleci! Thank you.
checkpoint. E é só deixar-me estar aqui em cima, não? É só deixar-me estar aqui em cima e apanha estas pilhas todas, estas coisas todas. Este já foi. Ok, por aqui abaixo. Mata carnívora, já foste. Ok, checkpoint novamente. I sure could use that orb. Ok, podia Let's usar aquilo. Get. Não sei para que é que podia usar It's aquilo. Ih, são tantos! This could be just what I was looking for. Merda! Ah, já só tens 3 vidas, digo, Zac. Cabeças de fumaça. Ok, arrebentei com estas. É o que? Nada. Ok, aquele ponto amarelo deve ser o que temos. Caraca, eu não sei bem como é que fiz, mas tudo não correu muito mal. Here you go, boy. Toma. Goddard River Raft upgrade installing. Ok, uma raft, uma jangada para dar no rio instalada. Update complete. Great. Now I just have to find a river to use it on. Caraças, nem sei bem como é que passei isto, mas passei. Hello, I am the gatekeeper. Ele é o guardião do portão. To the gate. You must beat me in a race through the swamp. Ok, para passar através do portão, tenho de ganhar uma corrida. Deve ser uma corrida de jangada. Ok.
botãozinho de transformação na carregada. To steer, use the control stick. To accelerate, press and hold the jump button. To brake and reverse, press and hold the secondary fire button. Make sure you go through all of the checkpoints. Bora, corrida, corrida! Sai da estrada, palhaço! Ok, já levo um bom avanço, esta corrida é mais fácil do que o que parecia. Parecia não, porque eu ainda nem sequer tinha visto o circuito. Só que eu estava à espera. Pô, já levo um bom lance. Já levo um bom avanço, é só manter-me agora focado nisto. Ok, é a última volta. Onde é que acaba? É aqui. Haha, 9 segundos à frente do gajo. You have beaten me. Tu venceste-me. Fair and square. Take these. Toma. They may help you. The way before you is now open. Agora o caminho está aberto. I leave you in peace. Thanks. Ok. Que é o quê? É mudar. Play dead, boy. Também não é isso. Parece que me falta alguma coisa. Falta-me alguma coisa, algum tipo de arma ou assim. Please do not do that. Parece. Ah, é aquilo que está ali. Merda. I can use this for something. Here it is, my brand new invention. The Gust Buster Fan. Hold the primary fire button to blow back projectiles, move platforms, and slow enemies. Pressing the secondary fire button pushes enemies away from me. Time to blow them away. Tempo de arrebentar com eles. Agora já vai dar, com certeza. Vamos ver. This is a wind lever. Using the Gust Buster fan on it will activate it. Ok, usar a arma. Um superador de vento.
São tantos, se calhar consigo usar o cão. Não. Como é que eu arrebento com aquele? Tenho que tirar a máscara. Caraca, eu não consegui matar aquele, mas vai. Caraca, estão todos lá em cima, meu. Quem é que me congelou? Ah! Tem em cima dos paus na mesma. Ok, vamos trocar de arma. Estes gajos congelam-me. Checkpoint. Oh. Olha uma energiazinha e eu só tenho um. Ok, consegui apanhar. Hey, looks like there's something on that buoy. Está ali alguma coisa que precisamos também. Toma! Ok, protetor solar. Ele diz que é o que precisa de protetor solar. O que é que este gajo vai fazer agora, meu? O que às vezes até estorva para a gente ver para onde é que temos de saltar. Ok, bora. Some coconuts in the middle of that pond. Maybe those switches will open the gate. Okay. Must be some way of holding all three switches down at once. Eu posso ir até lá ao portão, mas aquilo não vai abrir. Ah.
acho que eu que não vai abrir. Os três botões estão ali embaixo. Portanto, tem que ter as jangadas. As jangadas, pôr as jangadas em cima dos botões que estão lá na piscina. Ok, este está. Ok, bora, bora, próximo. Próximo. Próxima jangada para o sítio. Pimbas. Just might have a use for this. Ok, posso ser que tenha uso para os cocos. Não é? Vamos ver. Está um mascarado. Fogo, que palhaço. Por aqui, se calhar. Por aqui parece que há várias coisas para apanhar, mas... Hey Jim, I hope you're getting closer to the volcano.
Good! Hopefully you'll get there and retrieve the idol before Calamitous. He's still ranting and raving. Something about a goddess of fire. Hurry, Jimmy! Caraças. Para ali aqui é o caminho. Tenho-me habituado a usar mais vezes o escudo, não uso e é bem bom, não é? Caraças! Agora tenho que passar para aqueles. Verde, ali está tudo verde. Está tudo verde. Quer dizer que fiz o caminho bem. Caminho bem. Aí, agora é para ali. Quando é que aquilo vem para baixo? Embaixo. Merdas. Toma, palhaço, vai para casa. Ok, é para cima. Onde é que vai a plataforma, amiguinhos? Ok, checkpoint. Está ali um daqueles com as máscaras que é preciso superar. Jesus. Agora é para aqui.
Deus. Caraca, onde é que isto me vai levar? Toma. Toma. Bora, bora, bora. Agora eu consigo passar aqui de fininho. Consegui. Checkpoint. Agora diz que é por aqui. Explorar este caso lá para baixo. Ok, está aqui o que eu preciso. This could be useful. É um pau. E agora? Vou sair daqui, deve ser naquela plataforma na mesma, porque ela vem acima e abaixo. Ok, agora já apareceu ali a seta para cima. Ok, toca a subir. I think I need to use a fan here. Ok, tenho de usar a ventoinha aqui. Mas pelo menos já saí desta cena marada. Clever boys. Rapazes espertos, apanharam-me. Levaram-me para uma aldeia. Canibais vão-me comer. Oh, I don't like the look of this, Goddard. Oi, Thoma. Sentire Tina. Una tabu. Liki Ini Wini. Parece que o vulcão está a ficar chateado. Come on, boy. We've got to do something to protect the village before we're all ash. Temos de fazer alguma coisa para proteger a vila antes que fique tudo em cinzas. Os gajos estão-me a atacar, eu quero ajudá-los, os gajos estão-me a atacar na mesa. Ah, já temos tudo. Ok, não temos tudo o que precisamos. Baixamos ali qualquer coisa. Um subiu, o outro baixou.
que eu preciso estar ali em cima. Merda. Parados no mesmo sítio. This looks like where I can use this stuff, but I don't think I have everything I need. Ok, ainda não temos tudo o que precisamos, portanto há que subir, subir, subir. Vamos fazer uns degraus até lá àquele lado. Mas para aqui não dá para subir, como é que eu vou subir ali? Agora já posso subir ali. Ai, Jesus. Estava com medo de levar com um meteorito nas fuças. Até que eu nem parei. Achamos mais um. E agora a plataforma sobe. Meu fogo. Agora a plataforma sobe e já não dá para lá ir outra vez. Tanto levei com os meteoritos nas fuças. Ali há uma manivela que ainda não acionei, acho eu. Fuck, estão a ver? É a subir as escadas. Falamos com os meteoritos nas fuças e é o diabo em pessoa. Ok, tenho de lá ir abaixar aquele. Pôr isto para baixo. Agora tenho de ir subir aqui. E há aqui um que eu ainda não ativei. Ok, e só fica a faltar um cubo. Que é esta plataforma que sobe e desce.
Ok, já está. E agora é lá em cima. Boa. Fez o quê? Vou aquela plataforma para cima. Caraças. Ok, último. Ok, bora, já temos tudo. Vamos ver o que é que ele vai inventar. And now I present the magnetic shield. SPF factor 100 plus. Goddard, let's go somewhere we can use all of this. Ok, vamos para aqui, por aqui podemos usar. Ok, fizemos um escudo à volta da cidade. Eles agora vão me deixar entrar no vulcão, de certeza. E cara, se os gajos vêm atrás de mim, o escudo só dura um bocadinho assim. Super mega like, subscrevam, ativem o sinão para não perder nadão. Fui!